Ora, como é que é, pessoal? Estamos aqui para mais um vídeo e estou aqui na escola do Pinheiro. E o que é que vai acontecer? Vou ver o circo e por isso, depois de ver o circo, já não ia ver o circo há mais de 10 anos, penso eu. E eu estava a passar aqui até leões e essas cenas bué diferentes, costuma ter sempre, mas não, vai ter só palhaços e aquelas pessoas que dão bué de saltos. Eu não sei bem o nome específico de cada pessoa, mas sei que tem bué dessas cenas e vou partilhar aqui com vocês algumas partes lá do circo. É algo que eu já não vi há muito tempo e não encontro também no YouTube qualquer vídeo sobre o circo. Espero que vocês gostem, estou a ouvir aqui grande música agora para relaxar. Sigam a página, quer dizer, aqui na descrição vocês podem ver todas as coisas sobre mim. Podem ver a página do Twitter, do Tumblr, de Behance, de Flickr, Facebook, Instagram, e podem ir lá e ver todas as informações sobre mim, tudo ao pormenor, basicamente. Espero que gostem deste tipo de vídeos. Estamos aqui 2 minutinhos, o outro vídeo também teve 2 minutos, mas ficou um bocado mal. Agora vou jantar, vou filmar a jantar também, boa ideia filmar a jantar. Estava a pensar em comer um cachorro ou uma francinha para ficar mesmo satisfeito depois de ir ver o circo e tal, depois vou embora tarde. Mas fica aqui uma lembrança de dia 2 mais fixe e espero que esteja tudo bem com vocês, comigo está tudo ótimo, excelente, 5 estrelas. Vou andando aqui pela rua sozinho a gravar este vídeo, mas boas coisas estão a acontecer na minha vida e só sou grato, sou muito grato por tudo o que está a acontecer e espero que cada vez mais as coisas se tornem melhor. Eu já nem estou a ouvir a minha voz, que o som está tão alto, mas estou aqui a falar mesmo alto também. Aqui é a escola. Eu vim aqui poucas vezes.